bem com vocês? Então começamos hoje a nova fase aqui do canal, que vai ser mais focada em moda, que é o assunto que eu mais gosto e que é o que eu queria já fazer há um bom tempo. Só que até então, né, não tinha dado, mas agora estamos comprometidos e vamos fazer tudo certinho aqui, né? Uhum. Então hoje começarei com esse vídeo que é: me inspirei nos looks da Tássia Naves e eu quero fazer esse vídeo com outras pessoas também. E aí vocês vão me dizer quem que vocês querem que eu me inspire nos looks. Aqui nos comentários, lá no Instagram. Quem não me segue ainda no Instagram, segue lá. Inclusive, eu fiz uma enquete lá no Instagram perguntando qual dia da semana e qual horário vocês prefeririam que eu postasse vídeo. E o mais votado foi quarta-feira às 7 horas. Então toda quarta-feira às 7 horas teremos vídeo novo no canal. Então, pra começar essa nova fase do canal, não poderia ter escolhido um vídeo melhor e uma pessoa melhor para me inspirar nos looks, né? Convenhamos. Mas antes de começar o vídeo, não esquece de se inscrever no canal pra quem ainda não é inscrito. Dá um joinha aí pra ajudar na divulgação e eu saber que você gostou do vídeo. E ativar o sininho pra receber as notificações sempre que eu postar vídeos novos. E não se esquece de me seguir no Instagram. Vou deixar o user aqui, França Felice, e no box de informações. Então bora começar o vídeo. Eu selecionei 3 looks da Tássia, que eu super usaria no meu dia a dia. Eu adoro usar looks estilosos e diferentes. E adoro os looks da Tássia. Então eu me inspirei neles e utilizei o que eu tinha aqui em casa, mais ou menos parecido com o look que ela postou. Não procurei usar igual, porque eu não tenho, né? Alguns looks vai ser cor igual ou alguma coisa assim. Eu acho que a única coisa que eu tenho parecida com dela é um óculos e um calçado. Ai, eu sinto. Eu sinto. Nossa, que rica, amiga. Nosso produtor aqui avisando que eu tenho um cinto igual a Tássia Naves. Olha que chique, né? Muito obrigada pelo cinto e por me avisar, tá bom? Tá bom. Então eu selecionei 3 looks. Eles são meio diferentes, assim, um do outro. 2 são looks com saia. Um é com camisa e outro é com t-shirt. E o outro é um look com uma tendência que tá bombando super aí, que é o vermelho com rosa. Que é, inclusive, o que eu estou usando agora no momento, então. Então vamos ao look. Então o primeiro look, eu vou botar aí na tela pra vocês verem como é que ele é. O dela é uma camisa, ela usou mais abertinha, é arremangada aqui na manga. Só que a dela não, a minha tá mais certinha, a dela tá mais construída, parece, sei lá. Mas eu arrumei mais certinha mesmo. Eu usei o cabelo solto mesmo, porque eu prefiro o cabelo solto do cabelo. Eu não entendi se ela tava com cabelo, se ela tava com um coque, se ela tava com colinha. Não sei como é que você chama. Cabo de cavalo, isso. Rabo de cavalo, eu chamo de colinha. O óculos não é igual, o dela é redondo. O meu é meio redondo, só que ele tem um aro na volta, assim. Aro? Nossa, é pneu? A saia também não é completamente igual. A saia dela, ela é mais rodada e tem listra. A minha ela é caramelo, sem estampa, sem nada. E ela tem botões e ela é mais em A. A da Tássia é mais rodada. No caso da bolsa ali também não temos a mesma, né? Tô lá com um closet fashionista desse e eu igualar. A minha bolsa, eu tentei pegar ela mais ou menos no mesmo estilo, assim. Não tem na mesma cor, né? Então por isso que eu peguei no mesmo estilo, de uma cor diferente, que é bolsa saco. E depois todos as marcas e tal dos looks do Alisson vai deixar aí no vídeo pra vocês saberem. E nos pés também não tinha nada parecido. Eu usei meu escarpão de saltinho baixo, branco mesmo, porque era o que eu tinha em casa. Então o look não ficou completamente igual, mas ficou legal, eu acho. E ficou parecido, né? Me inspirei nela e aí eu utilizei mais ou menos o que eu tinha e puxei mais pro meu estilo. We can go on again. Nada a ver. Como eu disse, me inspirei. Se inspirem aí com coisas que vocês têm em casa também, pra copiar os looks, né? Se inspirar nos looks. Porque, né, não tem como sair igual, não adianta. A gente tem que usar o que a gente tem em casa. Eu não vou sair aí catar uma coisa nas lojas, né? Se eu posso utilizar o que eu tenho em casa aqui pra gente se inspirar no look dela, né? Então, esse
segundo look aí na tela pra vocês. Uma t-shirt, cinto, saia. A única coisa que tem igual nesse look é o cinto e o calçado. Como eu falei, né? Acontece. No caso, a t-shirt dela é da Gucci, a minha é da Guerra. Não é muito igual, mas é uma t-shirt. Qualquer t-shirt branca aí com alguma estampa que você tem em casa tá valendo já. A saia dela é midi inteira, né, listada. E a minha é de renda. E aí ela tem aquele corte no forro, que daí ela tem, aparece transparência embaixo. Então, não é igual, mas estamos esperando bonito aí. O cinto é igual, né? E aí eu fiz o mesmo truque dela. Eu puxei a saia um pouco pra cima e deixei o cinto mais embaixo. É, ela não tá usando o cinto completamente tapando a saia assim, sabe? Separando uma parte da outra, digamos assim. A bolsa também não tinha nada parecido, então eu peguei essa minha. Ela tem pets na frente, e aí eu virei ela pra ela ficar totalmente preta, que eu achei que ia ficar melhor. E o calçado dela é um Chanel, né? Não temos um Chanel, mas temos um Impact, né? Então esse aí, o que mais ficou igual ali foi o cinto e o calçado. Mas eu acho que o look ficou muito legal, né? Ficou parecido. O que você acha aí, pessoal? Acho legal. A produção tá apresentação do jogo. O último look é esse que eu estou usando, que também não é, tipo, é mais ou menos parecido, eu só troquei, inverti. Ela tá usando uma blusa, uma t-shirt rosa, uma calça vermelha, e eu estou usando uma blusa vermelha e uma calça rosa, porque é o que temos, então eu só inverti as posições do negócio, né? Como eu disse, a t-shirt dela fila, rosinha. Temos uma leves aqui, vermelha. Aí, no caso, ela colocou pra dentro da calça, justamente porque ela tinha um cinto na calça ali que ela amarrou, e aí se ela colocasse, fizesse igual eu fiz, que eu dei o nó, aí ia ficar muito volume. Então, como a minha calça não tem o cinto, eu resolvi dar um nó, que eu acho que fica mais charmoso e fica mais estiloso do que colocar pra dentro da calça. Eu prefiro, pelo menos. E aí a calça, como eu falei, a dela, o modelo é mais ou menos parecido, é com a barra mais curta. A minha dela é mais assim, mais com uma canela tendo. E só a diferença é que é a cor, né? E que eu não tenho cinto na minha calça. O óculos também eu achei que era igual, mas eu nem olhei a foto. Ela falou que era branco, eu não sei porque cargas d'água eu imaginei que fosse igual, porque ela tem um desse. Mas o modelo é diferente, mas ornou com um look igual. Né? Ficou legal igual, né? Sim, é branco. É branco, é. Só não é o modelo igual, mas é branco. E o calçado também é mais ou menos igual, só que como eu já disse, dela é Chanel, meu não é o meu Spirit. Mas a proposta do look ali ficou mais parecida. Só o que aconteceu é que eu modifiquei o que eu já falei pra vocês, né? Coloquei a camiseta vermelha e a dela é rosa, e coloquei a calça rosa e a dela é vermelha. E a bolsa também, não dá pra ver bem ali, a dela é dourada, ela se falou que era bege, mas a dela é meio dourada. Aquela bege. A dela é meio dourada. Daí eu coloquei essa nude da Guess, e daí eu acho bem parecidinho o look. Esse vídeo, e eu gostaria de fazer mais aqui. Eu quero que vocês me deem dicas de quem que vocês querem ver por aqui, quem que vocês querem que eu me inspire nos looks e traga aqui pra vocês verem. Eu procurei comprar os looks com realmente o que eu tenho em casa, o que eu achei que fosse mais parecido com o que ela tem ali. Vocês podem fazer isso na casa de vocês também, não precisa ser necessariamente a mesma peça, não precisa ser necessariamente a mesma estampa. Como vocês viram aqui, a camiseta dela era da fila, a minha da Levis, tem nada que ver. Então, tipo, você pegando a proposta do look, você consegue fazer uma coisa bem legal. É isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, não esquece de dar um joinha, ajudar a divulgação, se inscrever no canal pra quem ainda não é inscrito, e seguir lá no Instagram e ativar o sininho pra receber as notificações sempre que eu postar vídeos novos, tá bom? É isso, beijinhos no coração e até a próxima. Tchau!